Open Works. Hello, everyone. My name is Lenerson Polonini. We are a Companhia Nova de Teatro, a theater company based in São Paulo, Brazil. And we are working almost 23 years with experimental, visual, and multimedia theater. Olá a todos, eu sou Lenerson Polonini. Nós somos a Companhia Nova de Teatro, uma companhia de teatro multimídia, visual, híbrida, que vem trabalhando há mais de 23 anos, sediada aqui na cidade de São Paulo. Companhia Nova de Teatro, Open Works, is a series of work in progress created by members with homage to Paulo César Pereio, El Que Maravilha, and performances by Karina Casuscelli, Wilson Sikorski, and Theo Ponciano. Eu estou fazendo aqui, como se trata de um evento mundial, bilíngue. Eu estou aqui falando em inglês e português para que a gente possa contemplar toda a nossa audiência. Companhia Nova de Teatro é uma série Open Works, é uma série em Work in Progress, né? Onde a gente abre o nosso estúdio de trabalho para dividir um pouco com a nossa audiência. Trabalhos que a gente vem desenvolvendo, né, com duas homenagens para Paulo César Pereio e El Que Maravilha, dois grandes atores que nos deixaram, Pereio recentemente e El Que Maravilha em 2016, ambos trabalharam no grupo. Temos aqui também performances de Karina Casuscelli, co-diretora e fundadora da companhia, e de membros ilustres e grandes colaboradores da companhia, por mais aí de 15 anos, Wilson Sikorski, que tem uma longa trajetória no campo da música experimental eletrônica, e o Theo Ponciano, que vem desenvolvendo também projetos em música e vídeo, né? Quer dizer, tem uma ampla atuação no campo das artes, e esses profissionais todos vêm atuando e desenvolvendo esses trabalhos dentro dos projetos da companhia. This event is a part of ReFest from Culture Hub, an online broadcast featuring video work and live performance by over 2,000 artists from 19 plus countries around the world. Esse evento ele faz parte do ReFest, do Culture Hub, que é uma plataforma muito importante de mídia e arte digital, sediada em Nova York, e que promoveu, né, está promovendo esse festival que está conectando mais de 200 países, mais de 200 artistas, 90 países ao redor do mundo, e está sendo um privilégio participar deste evento. This is a honor participate of this event from Culture Hub, and I would like to tell many thanks to Billy, Maddie, and Deandra, and as well I would like to tell many thanks to La Mama Experimental Theater Club that connect us with Culture Hub and to building this beautiful partnership. Eu quero agradecer ao Billy, à Mary, ao Deandra, ao La Mama, por ter nos conectado e ter possibilitado que nós construíssemos aí essa parceria duradoura, né? Nós já fizemos outros eventos passados, como Downtown Variety e outros eventos, e é um prazer colaborar mais uma vez com o Culture Hub. The program today is the first movement. It's Paulo César Pereio performing in Zeus. This is a video art created by Companhia Nova de Teatro with Pereio. He died recently, and for us it's a very important to make this homage to Pereio. This is a great, was a great actor in Brazil.
Pereio foi um grande ator no Brasil e foi um grande colaborador dos nossos projetos, e para nós é uma honra prestar essa homenagem ao Pereio. As well, the second movement is about Tiresias, performed by Elke Maravilha. This is a second homage from Companhia Nova de Teatro. She was a great actor, actress, a great performer, and so it's an honor make this homage to her. É uma honra fazer essa homenagem para Elke, porque ela foi uma grande atriz, uma grande colaboradora, uma grande performer, e nos deixou muitas saudades, e nós achamos pertinente fazer essa homenagem através dessa videoarte para Elke. The third movement, it's about Cassandra, made by Karina Casuscelli. It's a text from Aeschylus and with contemporary issues, and so it's a very, very interesting live performance. A terceira é uma performance pela Karina Casuscelli, um texto criado, escrito por ela a partir de Aeschylus, e a gente, né, tem desenvolvido esse projeto de várias formas. Então essa é a nossa primeira parte aqui de live performance. The next is Concert for Fish Solo, electronic music by Wilson Sikorski. This is a very, very interesting experimental creation by Sikorski that work so along 20, 30, 14 years with electronic experimental music in São Paulo and around the world. It's a very important musician here in Brazil and a collaborator of Companhia Nova de Teatro. O próximo movimento após a performance de Karina é um experimento com um instrumento criado pelo Wilson Sikorski, né, o Peixe, e que traz aí um maravilhamento no campo sensorial, do ouvir e do sentir e da própria sensação que a música do Wilson, né, ela produz através dos seus acordes, através das suas experimentações digitais. E aqui você vai ver, ter a oportunidade de ver o Wilson performando ao vivo nessa performance. E a última performance é o Motor On. The Motor On is a performance from Theo Ponciano. It's a performance with music and images. It's very, very interesting because Theo built some instruments and some experimentations with electronic music, and he will show and share with us a part of this rehearsal, of this research, you know? Bom, o Theo vai mostrar para nós uma parte da sua pesquisa no campo da música experimental, com eletrônica, com instrumentos criados por ele próprio, e eu tenho certeza que vocês vão, no mínimo, se divertir com a nossa Open Works. I think I told before that it's an honor participate of Culture Hub ReFest, and that so let's do it. Let's start. Thank you. Muito obrigado. Merda. Que merda. Calem a boca. Merda. Já tive vontade de brincar com os homens, traçar em grandes linhas os caminhos dos comedores de carniçá. Fiz isso muitas vezes, de muitas formas.
homem, mulher, pau, seta. Não há buraco na terra que não tenha passado pela vara de Zeus. Já chovi em latim, uivei em grunhi, rosnei, tive asas. Me fiz das mais variadas formas para satisfazer a minha vontade e ela sempre se cumpriu. Dos meus melhores artistas foi touro branco, só para ela, Europa, a Virgem. Brincava na praia com as amigas, só areia cobria sua cara. Putinha. Se cavou para as outras, porque eu que saí imponente, forte do mar, estava ali parado, manso a seus pés. Chifres curvados para o alto, como duas luas. Assustada, me pegou pelos chifres. Duro, teso, tesão. Dela! O divino não é tão distante quanto se pensa. Basta enfiar o dedo, achar o que nos une, até... Achar o que nos une até que venha o grito. O touro de Wall Street foi a promessa da ganância do bichinho de estimação do capitalismo, que aquela vaca viu, desejou, montou em mim, montei nela, pelo com pelo, pele roçando na pele, objeto de desejo, desejo de tocá-la, amá-la, amá-la, mamá-la, currá-la. Corri pela superfície do mar até chegar à Grécia, onde tudo começou e onde parte disso termina. Tivemos muitos filhos, filhos demais. Alguns foram adotados por reis, outros negados. Esses voltaram e reclamaram a sua parte. Nada tem de mim, nunca terão, nem dela. Hoje, no tempo dos homens, essa puta velha ainda me quer. Corre pelos mares, inventa outros deuses, só para me provocar a ira com outros amantes. Brincar de ser deus, cega pelo poder, faminta para tapar o buraco da crise. Vaca profana, cansei dos humanos. Eles acreditam no inacreditável para transferir a sua culpa. Se fazem de vítimas. Fazem suas próprias vítimas com toda a crueldade possível. Fazem o que querem e o que não querem. Nem sabem ao menos o que querem. Choram, riem, seres previsíveis. Só não me canso do caos. Uma onda de tédio que me tonta toda a ordem do que é. E faz o que estou, vazio. O que que é? Dionísio, eu parei com a coxa. Dançava e ele veio. Força terrível. Tem seu grande poder no sangue da terra, no vinho que corre nas veias do mar. Que brinca com a máscara, destroçador da lógica, o além do ponto, pequeno ponto de demência de cada um, ponto de luz, luz fluidez, luz acidez, luz que brilha e queima, brilha e existe, brilha e desaparece, brilha em outro lugar, brilha em outra forma. Células mortas do mais invisível da carne. Crueza que se revela, rebela, revela. O outro onde há dois, duas. Onde são outro. Meu, minha, manha, teu, teu, teuzão, teuzinho. Gozar, porrar, porrer, porrer, pó. Eles, os homenzinhos, acreditam no inacreditável e fazem o que não querem e depois ficam a chorar suas vítimas cheios de piedade.
Bondanet! Cuidado, as mulheres se tornam odiosas, ciumentas e mesquinhas. Quando amam, elas matam. E é para matar. Os homens não têm que se queixar. O mundo habitado naquela parte, deste lado também que nós conhecemos, se torna cada vez mais cruel contra as mulheres, contra os seres humanos. O tempo em que nós vivemos é agora. Por todo o tempo adjetivo, poder e violência, o ato malado, o caos, tudo animado plenamente, fluindo, corpo a mente, prisão da vida, pura abstração, a voz essencial, sopro sagrado, sua voz é meu canto, cantar. Para ser visto, existir enquanto canto, cantar o sangue mestre, verbo da força de ser humano, seja preto, nada mais do que preto. A do meio do caminho, a que engasga na garganta do poder, liberta, retoma a ordem, nada mais do que ser. Haere teo Dionysus, o Theos ton theatron ki tis tragodias haere te. Seja meu guia, dois com olhos de um. Já estou carregado de tudo que há nesse mundo. Só a curiosidade do menino é que me move. Eu já cruzei entre os polos. Laika, não tem mistério nenhum. De todos os lábios da mulher estive em pleno gozo. Múltiplos, multisser. Fui mãe, fui puta. De toda forma me dei. Abri minhas pernas, me fiz outra. Do momento que pisei para além de mim, não havia nada que não pudesse amar. O que vem de mim, o que me é estranho. Apotem porta mutavgo, venipárchi canis funaminto nagapo, que santo vrade que me zoo xeropós, xeropós tato non irefto. Uma vez homem como mar devastei, uma vez mulher como a terra eu dei. Uma vez humano, fui mais terra que o mar. A terra cria tanto quanto o mar arrasta e espalha. Vai e vem. Um desenha os contornos do outro. Vire ser, vire fui. Antes da sombra. Quero dizer da dor de não ter sido igual a todos. Tenho vergonha de estar entre os homens da quinta raça. Raça de quinta. Melhor seria se mais cedo tivesse morrido ou nascido depois. Pois agora é raça de ferro, do metal, das armas, do crédito. Os homens, mesmo cansados de trabalhar durante as longas horas perdidas do dia, a noite nunca será um alívio. O tormento e a depressão serão presentes dos deuses.
Os remédios apenas mudam as dores de lugar. Dão outros nomes aos males, inventam outros combinados, potencializam os existentes e dão lugar aos que não existiam. Tentam em vão curar o mal que é o próprio tempo. Filhos matarão os pais quando não vão desonrá-los, tão logo esses envelheçam, e vão censurá-los com duras palavras. Irmãos lutarão entre si, pai matará os próprios filhos, alegando a miséria do fundo da alma ou do bolso, tanto faz. A alma custa pouco, cara é a velhice, amiga da solidão, matéria do nada. Então no Olimpo, da terra de amplos caminhos, com os belos corpos envoltos em alvos velhos, os deuses pouco estão se fudendo pra própria raça efêmera de sangue e porra. Tudo isso vocês bem sabem. Engolem bem, comem, mastigam, devoram e pedem mais. A humanidade come seu dinheiro e caga uma guerra na grande vala do mundo. E depois outra. E depois uma crise para manter todo o ciclo. Pouco importa a minha arte. Como é delicioso e prático ter o desprezo das pessoas, o conforto de não mais ser levado a sério. Esse traquear de repente e sorrir como se não fosse por você, e poder acariciar o peixe morto na peixaria e chorar diante do cão sarnento e faminto. É bom ser estranho e velho, ser esgarçado da vida. O sentimento se dilui na velhice. Não, não é isso. Desconheço esse canto, esse bater de asas metálicas, esse ruído de pássaros da destruição. Drones americanos sob o céu do Afeganistão. Curti uma foto de um casal morto, abraçado nos escombros de um prédio na Síria. Curti uma foto de um recém-nascido ainda vivo, preso num cano de esgoto numa cidadezinha da China. Curtir, curtir. Ah, o absurdo compartilhar. Todos contemplam comigo o absurdo. Isso faz dele menor. Ah, curti, curti, curti. A violência não invadiu somente o seu espaço. Ela está na sua timeline, a sua amiga. Está escrita no seu muro, na sua cara, no seu corpo. E não adianta desconectar. A dor não passa. Quero dizer da dor, mas não sei dizer. Estou sangrando por todos os buracos. Essa vontade de sacudir a todos. Como é que suporta esse buraco vazio? Queria cortar o sangue do verbo que nos corta, da palavra suja do falar diário, dar visão a quem não pode ver que eu não sou algo menor que o ser humano, que muito pouco existe entre o que separa o tu de mim. Quem a mim no meio mundo? Estar bem? Não estou bem. Ninguém está bem. Estamos todos morrendo. Leve-me daqui. Minha alma velha buscava entendimento. Agora só precisa descansar.
Cassandra! Eu, ilegal. Eu, não bem-vinda. Eu, sombra das horas. Eu, não visto. Eu, não cidadã europeia. Eu, não cidadã do mundo. Eu, apátrida. Eu, motivo da crise. Eu, negação de tudo. Eu, nomeada terrorista. Eu, figuração do medo. Eu, rainha do morro no poder do tráfico. Qualquer coisa que restou do que decidiram por mim. Eu, vítima algoz do meu corpo. Eu, corpo em chamas. Eu, floresta devastada. Eu, Guarani Kaiowá, sem lugar no meu próprio mundo. Eu, filha de Tupi, sem aldeia na veia. E eu, Cassandra Jurema, aquela que deu um estrondo e toda a terra estremeceu. Eu, força da floresta, o que caboclo. Eu, força do mundo. Eu, minha lei. Eu, ponte do aqui e do lá. Eu, sem controle das fronteiras do meu corpo, do meu sexo, de mim. Eu! O gosto de sangue na boca. Pelos males do mundo, estou morta antes de morrer. 5 continentes que sangram por todos os lados em ruínas. Para mim, precisou uma desgraça. Para mim, precisou a desordem. Todos os dias apátridas nascem. Todos os dias apátridas morrem. Não mexa comigo! Que eu ando acompanhada. Porque eu quis o dom da profecia a qualquer preço. Por qual lugar? Por este ou aquele devo andar? Onde eu sou salva? Onde algum deus é protetor? O terror nos quer o contrário. O animal doméstico, o animal de rebanho, a besta humana, a cria do medo. Estou diante de algumas pessoas que não têm alma. A terra cuidou dos seus mortos. A terra cuidou dos seus corpos. Eu não levantei a voz. Os que se calam são os mesmos. A culpa também é minha. Eu também choro o cadáver que você declara inimigo. Posso? Devo me retirar? Devo retirar a palavra não pronunciada, o grito engasgado? Como desfazer o não dito? Ou como voltar para trás quando o mal já foi declarado? Dor. Dor do corpo podre. Não? Não é verdade que os mortos dormem. Eles permanecem com os olhos abertos. Na língua materna, só posso me lamentar. Na língua do outro, posso rir de tudo. Todos vocês, mais ferozes do que os leões de pedra, querem me devorar, querem me julgar. Eu também posso fazer o mesmo.
conheço. Quero permanecer como testemunha, mesmo que não haja mais ninguém que possa solicitar o meu testemunho. Ah, que após a minha morte, testemunhem a minha coragem. A morte lambe os meus pés. É inútil fugir. A desgraça me fez corajosa. O chão, coberto de sangue. Aqui há um matador humano. As testemunhas vermelhas do genocídio dessa terra. Crianças choram um banquete de carne oficina. A carne assada que o pai devora, chupa até os ossos. Pois agora é a raça do ferro, do aço, armas, guerra. Basta, basta do medo, da doença, da praga, da guerra, do saber, do esquecer, da sanidade deste mundo. Não acredito em mim. O que me importa? Me pouparam como se poupam os loucos. Lembro da noite do cavalo. Não, não, não. O monstro de madeira que pariu a guerra. Lembro que louca ria com total prazer. Lembro dos gregos que invadiram os muros de Troia no meio da noite. Lembro quando destruíram meu barraco antes de perguntar qualquer coisa. Lembro das bombas e desocupação quando disseram que haveria negociação. Lembro do caveirão que engolia o morro no escuro da madrugada. A hora... O doce sabor do humano na boca das feras. Não! Não vou me curvar o medo. Urrar como animal. A verdade se fez presente na boca do inimigo. O horror se fez presente na minha existência. O machado afiado do meu discurso corta com a sua realidade. Cospe agora nessa boca morta, Apolo. Beija essa boca do
Thank you.
Rock,